Na sexta-feira, as chuvas continuam persistentes e ganham força ao longo de todo o litoral catarinense, com risco moderado alto para ocorrências como alagamentos, deslizamentos e enxurradas. Do Grande Oeste aos Planaltos e Alto Vale do Itajaí, a combinação de calor e umidade mantém um ambiente favorável para o desenvolvimento de temporais isolados entre a tarde e a noite. Os temporais podem trazer chuva pontualmente intensa, vendaval e eventual queda de granizo. O risco é baixo a moderado para ocorrências associadas aos temporais. No amanhecer, as temperaturas ficam baixas, próximas dos 7 graus nos pontos mais altos da serra e variando entre 11 e 16 graus nas demais regiões. À tarde, as temperaturas permanecem amenas, com marcas de até 28 graus no extremo oeste e variando entre 21 a 26 graus no restante das regiões, com valores menores em áreas de maior altitude. Da Defesa Civil de Santa Catarina, meteorologista Ana Luísa Dors.